Palmeiras é campeão paulista 2020! Os fisioterapeutas. E parabéns ao Vaccari, que eu vou te falar uma coisa. Que tá jogando o Vaccari, amigo. Também na Superliga. Vaccari surgiu como um raio ali vindo do fundo. O Barreto, essa bola volta. Vaccari interceptou, Vaccari vai atacar, Vaccari sensacional. Vissoto deu um manchetão, Gonzalez levanta, Vaccari. Defendeu na primeira, mas na segunda é difícil defender. Ataque tático e agora vem a equipe do vôlei, Renata, com o Vaccari. Vaccari, vai com calma, viu? Também. Maurício Souza estava marcado. Mais um bom passo do Thales. Rafa com Gabriel Cândido. A bola pegou na cabeça dele na volta. Vaccari bloqueou. A bola pegou na cabeça do Gabriel. Sacando. Gonzalez foi buscar com uma das mãos, quase na cadeira do juiz ali. Gonzalez com Tempone. Bola atacada. Saco do Douglas, passe do Vaccari. Que bola ligeira. Esse Gonzalez. Bom passe. Vamos lá. Vim com uma das mãos. Que levantamento. Olha a defesa do Belo. Tempo... Vaccari. Que defesa do Bruno Belo. Vamos ver o... Vaccari na recepção. Carizio chamando o Bertolini. Que defesa do Bruno Belo. Cristiano. Agora vem mais um ataque da equipe do Céu. Olha aí a recepção. Olha só como salvou essa bola o Belo, hein? Leandro Bissotto. Bola boa, ponto do Campinas. Gonzalez com Vissoto. Jogou no peito ali do bloco. Jogadores desse campeonato paulista se tatuando de máscara todos os jogos. Olha o
Vissoto atacando. Que bola do Vissoto atacando. Dois pontos a vantagem do Taubaté. Vissoto. E bola do Vissoto. Marco Freire. Buscar essa bola quase passada ali da rede. Sacou o Ramé. Lucão. Não entrou o Gonzalez ainda. O Ângelo sacou e o Lucão coloca no chão. Agora sim o Gonzalez. Volta Rafa, Lucão, mas que panca do Lucão ali pelo meio. Cristiano Barreto bloqueado pelo Lucão. Bom passe ali do Alê, jogada pelo meio com o Pedrão. Ponto, mais um bloqueio, Lucão. Marcos cobre, Rian pro Natan, entrada de rede na diagonal. Tem primeira bola, Douglas, o Natan defendeu. Vai o Natan pra pontuar de novo, pra pontuar de novo. Agora vai chover, Natan. Deu uma indecisãozinha ali, o Natan conseguiu consertar. Maurício, Rafa levanta pro Douglas, toca no bloqueio, pegou o Natan lá no fundo da quadra. Marcos, o Natan vai atacar e marca um ponto espetacular. É o ponto do jogo. Defesa do Caio aqui atrás. Murilo, o levantador pro Natan, na entrada de rede. Primeiro ponto do SESI. Murilo no mergulho, marcou na manchete, pancada espetacular de Natan. Brasil afora, sem desculpas, né? Nossa, é isso aí. Leandrão enfia o braço num saque. Gonzalez, Vissoto. Que é isso? Vissoto tá brincando hoje, amigo. Bola atacada, sempre ele. Já olha o levantamento do Vissoto. Bola no chão. Uma pedrada que o Belo colocou na mão do Gonzalez. Vissoto! Defesa do primeiro Tales. Levantou o Rafa Borges. O Vissoto! Deu troco! Então, na Albera, aqui no canal Campeão, Carizio pelo meio. Espera!